E aí galera, beleza? André aqui do canal Vintage de Retro Games. E no jogo de Atari que a gente vai jogar aí nessa. Mais esse vídeo da série aí, jogando Atari 2600. É um joguinho chamado Missile Command. Ou como eu dizia quando era criança, né? É Missile Command, né? A gente criança não tem muita noção de inglês. Mas a pronúncia certa do nome desse jogo é essa, né? Missile Command. É um jogo aí que veio dos fliperamas, tá? Aí a Atari converteu esse jogo para o Atari 2600. E ficou bem, a jogabilidade bem próxima do fliperama, né? A gente controla aí uma base que ela tem a missão de proteger seis cidades de ataques alienígenas. E a gente tem que bombardear as bombas aí que os alienígenas jogam para destruir essas cidades. Aí a base aí que fica no centro da tela aí tem o dever de proteger essas cidades. E se os alienígenas conseguirem destruir as seis cidades, é game over. Então a gente tem que defender essas seis cidades aí e deixar pelo menos restar uma aí no final do ataque para a gente passar para o próximo nível, beleza? Então, vamos ver aí como é que é essa jogatina aí de Missile Command do Atari. Então, vamos embora para a jogatina. Deixa eu aumentar, diminuir um pouquinho aqui o volume. Olha lá, os alienígenas mandando bala, tá vendo? Missão nossa é não deixar esses tiros aí alcançar as bases aqui na terra. Beleza, defendemos aí as seis cidades. Esses tiros, eles são limitados, tá? A gente não pode sair atirando à torta e à direita, não. Tem que pensar bem onde vai lançar cada tiro, porque a hora que acabar, a única coisa que a gente vai poder fazer é ver os tiros cair aí nas cidades. Aí a cada nível, o tiro dos alienígenas cai mais rápido. Cai mais rápido e além de ser mais, olha, já tá mais rápido, tá vendo? A gente controla sei lá, um tipo de mira, né? Que indica onde que vai a nossa bomba explodir. Quando a gente puder destruir dois tiros de uma vez, melhor. Porque aí a gente economiza bomba. Ó, como é que já tá mais complicadinho, ó. Como é que já tá mais rápido agora, ó. Erramos ali, ó. Cara, tá ficando difícil, hein? Ah, escapamos. Eu achei que a partir dessa fase agora que acabou, eu achei que a começou agora que o bicho começou a pegar. Ó, uma cidade já era, ó. Nossa, não foi? Aê! Só perdemos uma cidade. Tá apertando. Apertando. Vamos ver como é que vai ficar. Ó, agora já tá mais rápido, ó. Caramba, cara, não. Uma cidade já era. Vamos ver até onde a gente aguenta. Ah, beleza. Um tiro ali pegou.
num lugar onde não tem cidade. Menos mal. Caramba, duas já era. Sobrou uma. Tá apertando. Ó. Caramba. Caramba, menos mal. Duas cidades, beleza. Uma cidade já foi. Agora os tiros vão se concentrando na cidade que restou, tá vendo? Ou então na nossa base. Ah, não acredito, mano. É, game over. Perdemos aí a batalha. Vamos mais uma partidinha aí. 25.700. Vamos ver se a gente consegue bater essa pontuação aí. Olha lá, no comecinho é bem de boa. Tudo devagarzinho. Beleza, nossas seis cidades ainda estão ilesas aí. Beleza. Ainda tá de boa, 2050, hein? Ó, agora já tá um pouquinho mais rapidinho, ó. Opa, esse aqui escapou. Ó, ainda tá dando pra levar na boa. Isso, isso, isso. Já era. Ó, sobrou um tiro, ó. 4.260. Um, dois. Eita. Beleza. 5.000. Caramba! Deu. A nossa base, ó, levando dano, ó. Ó, sobrou um tiro, hein? 9.310. Beleza. Oh, beleza, escapamos. 10 mil. Foi 25.700, né, que a gente fez. Vamos ver. Ah, uma cidade já era, ó. Mais uma. Tá apertando, tá apertando. Nossa base.
Aí ganhamos mais uma cidade, ó. Rápido. Ah, perdemos uma. Caramba, em quatro cidades só. 20 mil. Ó, 25.700, hein? Caramba, ó. Mais uma cidade se foi. Caramba, tá difícil, hein? Ó, quase passando aí a marca, hein? Ai! Ai, minha cidade! Olha, cara! Sobrou uma! Ó, agora tá rapidinho, ó. Vamos nos concentrar. Ah, caramba. Ai, acabou meu tiro, cara. Game over. Ué? Ah, ganhamos ainda? Ó, enquanto não. Ué? Ah, tá faltando a base. A hora que destruir a base é game over. Escapamos. Esqueci, são as seis cidades e mais a base. Perdemos. Bom, agora deu para passar bastante, né? De 25.700 para 37.320, foi bastante. Bom, pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí de conhecer ou relembrar mais um jogo aí de Atari 2600, né? O jogo da vez aí é o Missile Command, de 1981, desenvolvido pela própria Atari. E até a quarta-feira que vem com mais um jogo na série jogando Atari 2600. Fui!